Obrigada. Olá, eu sou o Jaime e esta é a minha colega Ana Maria. E vamos continuar com a apresentação deste evento. Os nossos professores são tão bondosos, são tão nossos amigos e gostam de nos ver crescer. E é disso mesmo que a próxima intérprete quer falar com a sua música. Chama-se Lisandra Gouveia, da EB1PE do Estreito da Canheta, e vem acompanhada pela Adriana Lopes, Beatriz Serral, Denise Pinto, João Pedro Silva, Amanda Gouveia, Érica Roque e Mariana Abreu, com o tema A Minha Professora, letra de Sara Alves e música de Nuno Mendonça. Aplausos!
Salta, pula e mergulha.
É verdade, Ana Maria. Com a proximidade do final deste festival, a Beatriz Pedra, acompanhada por Lara Tavira, Diogo Lima, Matias Amaral e Sérgio Dão, vai brindar-nos com a canção Segredos do Coração, em representação da Escola Básica do primeiro ciclo da pré-escolar querida. Rita Fernandes e a música de Alberto Fernandes. Um forte aplauso para a Beatriz. Contos de fadas.